E aí, galera, aqui somos a banda Sobrecelos, gravando pro Ceará Sonoro. Espero que vocês gostem e vamos nessa. Poeta louco, esquecido, preso em seu próprio lar. Vive vagando sob a terra, escrevendo sobre o mar, e sobrevive das migalhas que o carrasco já cuspiu, rasgando a velha passarada longe desse mundo.